mesmo. Nós vamos bater um papo agora aqui com César Barros. César Barros, que dia 12 aí vai ter uma revanche com Jerry Spiegel, né? Ah. Jerry Spiegel, vou gastar um pouquinho de inglês aqui, isso né? Isso aí. Jerry Spiegel. E César Barros, essa luta aí pra você, muito esperada, e chegou o momento. Graças a Deus, chegou o momento, eu tô 5 anos, né, aflito aqui esperando esse momento, graças a Deus que ele topou, graças a Deus o evento abraçou a ideia, trouxe ele, e treinei bastante, talvez acho que estou me sentindo numa fase que eu mais venho treinando, assim, já há bastante tempo para ele. Depois a gente teve a oportunidade de abrir o CT aqui em Guarapari, as coisas me encaminharam mais fáceis. E tal, então eu tô com a cabeça totalmente bem focado para ele, já tenho outra estratégia traçada, então tô só aguardando a hora mesmo. A gente sabe que o lutador ele não fala estratégia, né? Ele sempre guarda para ele, né? É. Mas você, a sua luta é mais no chão ou mais então, no ar? Aí que tá, muita gente acha que eu sou lutador em pé, lutador de trocação. E alguns que me conhecem a mais a fundo acham que eu sou do chão. O meu estilo é mais híbrido, eu sou um pouco de tudo. Eu gosto muito do chão, gosto muito do pé. E essa surpresa que eu quero. Eu vou bagunçar ele nisso aí. Ele tá achando que vai ser uma coisa e eu tenho certeza que eu vou conseguir. Você tem que tá treinando aí, nesse evento vai ser lá no Tancredão, em Vitória. Traz um pouco mais disso aí, você estava falando aqui, é dia 12, vai começar às 18 horas. 2 de maio, num sábado. Exatamente. Isso, o Tancredão é aquele lugar que a prefeitura fez em Vitória, muito bonito, pra, visando a Copa do Mundo, para receber alguma delegação e tal, ficou show de bola, muito bem iluminado. Nós já tivemos aqueles atletas que eu trouxe aqui, lutaram lá, foi muito bom. A prefeitura comprou a ideia, tá abraçando a causa mesmo do MMA, né? E tá botando... Tá querendo botar 10 mil pessoas. E pelo Ibope, estão trazendo 4 americanos fazendo luta. E essas principal. Lutas aqui só são lutas profissionais, né? Não. Haverá profissionais. Lutas amadoras também? Haverá algumas amadoras, sim. É. No caso, terão. As 4 dos americanos serão bem profissionais mesmo, sim. Regra do UFC mesmo. Certo. Com cotovelada, que é que está. Amador. Da academia de vocês para participar desse evento? Não, Cleves, dessa vez eu tentei fazer assim, vou focar só em mim mesmo, porque uma coisa é ser treinador, uma coisa é ser lutador. E aí no intervalo que onde eles lutam, eu não luto, e quando eu vou lutar, eles não lutam, entendeu? Nós pegamos aqui. Há uma concentração muito grande para esse negócio. Com certeza, é um desgaste mental, assim, porque o treino, é que nem, por exemplo, jogar futebol, vocês estão falando de futebol, né? Jogador de futebol, o cara treina durante a semana, quantos escanteios, quanto lateral, o cara não bate, toca ali, chega lá do jogo, o cara não erra. Às vezes o cara erra lateral, cara. Você fala, pô, como? O cara é profissional. Porque o estado emocional, né, de pressão, de câmeras, de muita gente gritando, hora do jogo, não posso errar, você acaba errando. Então, a luta, ela em si, na minha opinião, assim, é 90% ela é mental. E hoje a gente falou também sobre, nós comentamos aqui, sobre peso, né? Hoje você tem essa luta na categoria, você tem que alcançar um peso para poder chegar lá na hora, estar com o peso certo, para competir, não sair do peso lá, para você perde até alguma pontuação, se você chegar lá fora do peso, como que é? Não, na categoria de profissional, não é pontuação, mas a gente perde da bolsa, que pior. Dói no bolso. Ah, sim. Então, tipo assim, por exemplo, minha categoria é meio médio. Eu luto 84 quilos. Certo. Vamos supor, se eu chegar lá no dia e pesar 85, 86, por exemplo, eles me dão uma hora pra poder perder de tolerância. Se eu não perder... Não, mas como assim? Uma hora. Uma hora pra você perder um quilo? Porque você já tinha que ter perdido, né? Aí você não perdeu, você dá uma hora. Se você não perdeu, 20% da sua bolsa já foi. Tem gente que demora 2 meses, 3 meses pra perder 1 quilo. E se o outro lutador, às vezes, depende do que tá no contrato, se o outro lutador, às vezes, falar assim, ó, eu luto, mas eu quero mais 20% da bolsa dele, aí eu perdi já 40% da bolsa, um exemplo, do valor que eu recebi. Existe isso, sim. Você tem uma ideia, falando sobre o futebol, no futebol, quando o jogo termina, o jogador consegue perder 1 quilo, 400 gramas, conforme o jogador, certo. A sua capacidade de suar. Entendeu? Certo. Imagina como deve ser para vocês em uma hora tão
difícil, né? É uma malhação que existe aí, seria isso? É, só isso. Só que até isso você já chega bem preparado pra isso, né? Não, existe assim, apesar de 24 horas antes da luta, né? Aí o lutador já vai preparado para aquilo. Naquela semana da pesagem, a gente se concentra muito, foca muito. Aí a alimentação já é bem regrada, a gente faz um trabalho um pouco de desidratação, perde bastante líquido, e aí depois a gente dá uma hidratada de novo, começa a comer. No outro dia é o dia de princesa, a gente brinca, aí pode comer tudo, vale tudo, e aí só pesar. Pesou, comeu tudo dia de princesa, já no outro dia você dorme, acorda e 24 horas depois a luta. E a desidratação que você falou aí, é uma coisa incrível, a gente vê na televisão aí que o cara vai pra sauna, fica. Isso, é aquilo mesmo, é daquele jeito. Eu tive uma aluna que lutou no último evento aí, ela perdeu, fez um trabalho de 10 quilos, nós perdemos na desidratação, e depois ela lutou com os 10 quilos. Passa mal e tudo, né? Você tem que estar, porque é um aparato todo ali pra você estar... Tem que estar com o psicológico muito bem, com o corpo muito bem condicionado pra fazer isso. Por favor, não é pra todo mundo em casa achar que é uma dieta. Ah, tem que ir na festa de 15 anos de fulano, de casamento de fulano, o vestido tem que servir, que eu escuto isso muito dos meus alunos, assim. Ah, me dá a dica, não é assim, é um trabalho a longo prazo. É, a gente se prepara o corpo todo para isso. Legal. Pessoal, vocês, o pessoal que está assistindo a gente pela internet, agradecemos aí a participação de todos. Mande a sua pergunta para a gente, mande sobre o MMA, mande a pergunta para César Barros, ele vai estar respondendo. Com certeza, agradecemos a todos aí que estão assistindo, www.tvsudeste.net. Também tem a promoção, a camisa oficial do seu time, você ligando e falando. Quem vai ser o campeão carioca deste ano, você vai estar concorrendo a essa camisa do seu time oficial. Ligue 3361-5835 e vai participar. César Barros também está deixando aqui já alguns convites que você ou pode ligar para cá, ou pode estar passando aqui na TV Sudeste para estar pegando esses convites para estar lá no Tancredão, sábado, dia 12. Você tem que entrar com esse convite, 1 quilo de alimento não perecível. Isso mesmo. Vamos ter aqui vários convites aqui. Você vai poder vir aqui na TV Sudeste, pegar o seu convite. É limitado, né? Mas ou pode ligar primeiro, também, né? Reserva o meu, né? Viu, Juninho? Os primeiros que chegava. Exato. Que a gente pensei tem... que você estava falando aqui, o meu. Não. Tem convite de cadeira e de arquibancada. Mas você está guardado, se quiser. É. César Barros aqui conosco. Mais uma vez, César Barros. Esse momento de preparo, a preocupação, a família, como é que fica aí o coração da esposa, dos filhos, apoia, como é que eles estão vivendo esse momento aí? Conta pra nós. Todo mundo da flor da pele, pra dizer a verdade, assim, e tudo tá acontecendo muito rápido. Semana passada minha filha teve Garota Mix aqui em Guarapari, ela concorreu, ganhou. Aí está surgindo um monte de propósito de trabalho para ela, e minha esposa fica nervosa, fica ansioso, nervoso, eu fico mais nervoso para dar luta do que para a luta. E minha esposa, minha filha vivem na academia junto comigo lá, estão lá na luta. Então eles estão bem ansiosos, nós estamos assim, todo dia que a gente chega em casa, a gente está assim, às vezes a gente não consegue nem conversar, a gente está ansioso. A minha ansiedade é porque eu sei o que eu vou fazer lá, eu estou confiante, mas estou só esperando na hora. Sim. A deles é tipo, nossa, meu Deus, por mais confiante que eles têm em mim, mas sempre fica aquele, igual meus alunos, eu sinto meus alunos assim, estão, e aí, mestre, tá bem treinado? Tá tudo bem? Será que esse cara aí não vai voltar pra cima de você, não? Então, não. Hein, César, o lutador, ele tem esse lado aí também de você estar confiante da vitória. Uhum. Mas também pode acontecer, né? Um reverso, né? Tem o preparo psicológico para isso também. Você tem preparado para isso também, vamos dizer assim. Mas o seu objetivo é ganhar. É ganhar. Mas você não pensa em perder. Não, pensa em vitória. Claro que nesse processo todo, no longo processo que a gente tem de pensamento, eu visualizo muita vitória, mas me preparo também. O que isso pode acontecer? Se a gente vem em tudo esporte é isso, a luta é esporte. Esse é o cara aí que vai lutar com você, né? Coloca aí de novo aí, Manel, pra gente ver a figura aí. Não dá medo não, né? Não. Pelo contrário, me dá vontade. Dá vontade pra cima, não dá? Dá vontade pra cima. Dá vontade. Então, ele é bem arrogante, ele faz o papel que esse Chelson, agora tá com o Anderson. Só que o Chelson é um fofarrão, gosta de ver mídia e tal. Ele não, ele é de verdade assim. Antes do Chelson fazer, é um cara bem experiente, tem mais de 50 lutas. Ele já faz esse papel há muito tempo. Ele dança, ele rebola, ele provoca a torcida, ele provoca o lutador. Esse é o César Barros. Quando eu lutei no,
nos Estados Unidos lá com ele, com a bandeira brasileira tocando no Nacional, ele caçoou disso, aí fez a torcida ficar contra mim, que tava certo. Lá. E aí eu fui lesado, fui roubado lá por decisão, por causa disso. Os juízes inverteram o resultado e deram pra ele no final. É, mesmo tendo dominado a luta, e ficou o gostinho entalado aqui. A espinha tá aqui, a garganta, não vejo a hora de poder tirar essa diferença. E César, como é que tá desenvolvendo também, de falar um pouquinho de trabalho, né? Que você desenvolve um trabalho, como você tava falando aí, com o mestre, com, trazendo também, ensinando a arte, essa arte que é uma arte marcial, aos alunos. Como é que está sendo a aceitação aqui em Guarapari do Centro de Treinamentos Barros? Cara, está maravilhoso. Olha, eu não podia ter escolhido diferença. Eu não arrependo hora alguma. Se pudesse voltar atrás, eu voltaria de novo em Guarapari. Você sabe da minha história, sobre Belo Horizontino, né? Atleticano. E eu quero saber de vocês. Vocês falaram do Carioca, do Paulistão, não falaram nada que o Cruzeiro foi eliminado e pegar a América na final. É. Mas enfim, eu sempre tive Guarapari na minha ideia, que é um paraíso, que eu vim pra cá todas as férias, minha vida e tal. E quando eu decidi vir morar, foi um desafio grande, sair de cidade grande, depois morei fora, nos Estados Unidos, 10 anos. E vim pra cá, todo mundo falou, pô, interior, você mora em Guarapari, a roça, isso, aquilo que cada um foi falando. Ah, vim pra cidade grande, eu recebi um propósito de morar no Rio, em Vitória, em Vila Velha, em BH. Não, eu quero abrir o CT em Guarapari. Eu acho que é uma cidade carente ainda de algumas coisas. E outros lados, nós temos destaques belíssimos aqui de alguns atletas, igual esse menino, o Derek do surf. É um exemplo, enfim, vários talentos que estão aqui. Eu acho que se a gente abandonar essa cidade, tipo assim, não captar recursos pra cá, não querer, por exemplo, mudar do CT pra cá. Por exemplo, o MMA hoje é o esporte que mais cresce no mundo, isso é comprovado. Eu achei que Guarapari estava carente nesse esporte. Eu quis abrir e ficar aqui. E hoje eu estou colhendo fruto, um ano passou do CT estar aberto. Nós, dia 10 de maio eu faço um ano do CT aberto e 2 de maio eu luto. Então tem que vir dobrada agora a pressão para eu ganhar, para a gente fazer a festa. A festa vai ser dobrada. A festa, é. Então eu acredito que assim, a resposta foi valiosa. Hoje o CT está lotado, tem vários alunos, tem crianças, tem mulheres. Eu tenho um Muay Thai feminino bombando, uma mulherada mesmo. E não é só, eu vejo a troca nossa de afinidade, de... Virou uma família mesmo. Legal. Todo mundo preocupado comigo, na luta e tal. É uma família grande, a minha família cresceu. Então a família cresceu, exatamente. Família cresceu. Guarapari acolheu aí César Barros, né? Nós também acolhemos aqui César Barros como um dos nossos esportistas aqui em Guarapari, né? Tanto que a gente tem trazido ele aqui, né? Não. Com muito carinho, tem falado sobre ele, sempre conversa no Facebook, né? É isso que gostaria de ter a oportunidade de dizer. Eu gostaria de agradecer muito a Universidade, todos vocês aqui, desde o carinho, de quando eu cheguei, acho que tinha uns 2 meses que tinha chegado, eles me trouxeram aqui, veio com o Murilo Ninja, fizeram uma reportagem, então, tipo assim, vocês acreditaram no meu trabalho desde o início, não canso de falar, sempre pode, vocês me chamam, me cobrem, alguma coisa. Então, muito obrigado por esse espaço, é muito importante pra gente o reconhecimento como atleta, como desse esporte que teve tanto preconceito no início. Falando em valorizar, patrocínio, as pessoas que te apoiam aí, principalmente na SANU, precisa de patrocínio, precisa de alguém? Preciso, porque... Um exemplo que eu vou te dar, essa luta aí, por exemplo, eu fiz uma coisa inédita, assim, eu tenho uma bolsa até cara, assim, pro Estado, o valor que eu recebo, e eu abri mão dessa bolsa para que o promotor pudesse trazer esse americano, porque custa caro para um evento brasileiro, principalmente que eu puxava inédito, esse é o maior evento do Estado, certo. HCC, o Raider, e vai custear, trazer um americano, passagem, hotel, pagar em dólar. Isso é muito mais barato para ele trazer um atleta ali do Rio, um atleta local. E para ele falou, pô, César, fica pesado isso aqui. Eu falei, não, então abro mão da minha bolsa. Ele até falou uma coisa inédita também. E eu estou dando captar de patrocinadores. Eu tenho, graças a Deus, a Nasca, que o Ninho lá dá uma força enorme para a gente. O Danúzio Imóveis, também corretor. A Real Empreendimentos, o Geraldo Maia, também deu uma força boa pra gente aí, obrigado a todos vocês aí. A Probiótica, que é minha patrocinadora também, de suplemento, essa parte de suplementação que precisa de vitamina. Tem muito, né? Precisa muito. E o Aguinaldo Imóveis também. Esse pessoal todo que tá com a gente aí, o pessoal do CT todo, os meus alunos mesmo que me apoiam todo dia, que ajudam todo dia com uma palavra, com uma força. Ao meu personal, eu tenho um personal aí que cuida de mim já há um tempo e é o melhor pra mim, personal da cidade pra MMA. Quem quiser contar com ele é o Rodrigo Ferreira,
é o maior personal da cidade para MMA, para luta, e um personal maravilhoso, fazendo um trabalho digno de primeiro mundo aí comigo. E esse é o César Barro, que com certeza depois do dia 12 nós vamos trazer notícia deles aqui, que venceu essa luta aí, apostamos em César Barro, o Guarapari todo está junto com o César Barro, TV Sudeste com certeza está com o César Barros, e você, torcedor, que quer concorrer a uma camisa do seu time, camisa oficial, ligue para a TV Sudeste 3361-5835 e dê o seu palpite, a sua opinião, quem será o campeão carioca de 2012, ligando ou mandando e-mail tvsudeste@hotmail.com. Quem vai ser o campeão? Renato Aquino, patrocínio de... Estilos, Revestimentos e Acabamentos, onde você compra em 10 vezes sem juros. Estilos, Revestimentos, fica próximo à Toffoli Madeiras. César Barros, gostaria que você deixasse aí até um contato para que, se as pessoas quiserem se dirigir dia 12 a esse evento e estar participando lá com vocês e vindo, né? Pegar o convite para ir junto. Qual é o telefone aí? O pessoal pode entrar em contato. O contato nosso lá é 9621-4070 ou 9276-0890. E por favor, galera, se vocês quiserem passar no CT lá na Praia do Morro, perto do antigo PA ali, perto do Cedtec, nós estamos lá. E o seguinte, eu gostaria de convocar todo o Guarapari. Eu vou estar defendendo não somente tipo só o MMA, eu vou estar defendendo a nossa bandeira, o Brasil, ao estado, o Guarapari. Eu acho que eu sou o único Guarapari, de Guarapari, que vou estar no evento, vou fazer a luta principal da noite. Então eu vou estar atraindo os olhos até internacional, essa luta foi divulgada nos Estados Unidos, para Guarapari. Então eu gostaria de chamar todas as autoridades, todas as pessoas, convocar todo mundo geral dia 2 de maio para a gente fazer barulho naquele estádio lá. Legal. E a gente trazer a vitória para Guarapari. E um compromisso aqui da gente trazer a notícia, César Barros aí, que com certeza vai trazer essa vitória para a gente aqui. Nós vamos comemorar com muita alegria. Você que curte MMA, também esteja torcendo aí para o César Barros, que é um grande lutador, uma grande pessoa, primeiramente uma grande pessoa, que para ser um grande lutador precisa ser uma grande pessoa reconhecida aí por todos. Muito obrigado, Carlos. Beleza? Obrigado a todos vocês pelo espaço mais uma vez. Beleza. Júnior Melo, boa noite. Boa noite a você de casa, boa noite a Vaguinha, ao César aqui, Renato. Semana que vem nós estamos de volta. Renato, boa noite. Eu queria desejar primeiramente boa sorte para o nosso atleta, César Barros, né? E agradecer a você por essa oportunidade que você está nos dando, né? Não só de estar no nosso programa, mas estar levando a imagem de Guarapari, né, para o cenário mundial. E também mandar um abraço para Ernesto, o pai de Derek, que você me lembrou aqui quando você falou em Derek, né? Eu tive o prazer, tá? Eu sou amigo de infância do Ernesto, e me lembro quando o Derek nasceu, e o Derek, junto com o Ernesto, a família, conseguiu emocionar o Brasil no sábado, no programa do Luciano Huck. Para nós é uma superação muito grande, é um orgulho muito grande entre, além de atleta, esse rapaz que junto com sua família conseguiu superar uma deficiência que muitas pessoas na sua vida reclamam tanto da vida, né? Por pouca coisa a gente vê um rapaz deficiente visual, está emocionando o Brasil. Nosso abraço, nosso muito obrigado, nosso carinho, tá? A toda essa família que emocionou o Brasil, que é o nosso amigo Ernesto, sua esposa e o Derek. Legal. Falar aqui que minha esposa com certeza ficou assistindo esse programa até o final. João Henrique, meu filho, um abraço, meu melhor amigo, João Henrique, te amo muito, papai te ama muito mesmo. Com certeza está assistindo até agora, né? Guardou até o final, né? Não trocou de canal, não. Um grande abraço, meu filho, meu grande amigo, um abraço, minha esposa, amo vocês de coração. Sudeste Esportivo, trazendo informação, agradecemos a presença de todos. Um grande abraço, Sudeste Esportivo, esporte local, é aqui.